É mesmo, Racha Cuca, né? Era do Pose, mano. De 5-7, né? A gente não vai... Que isso, Apex? Ele é forte, velho. Ele é forte. Que isso, Apex? Caralho, mano. Nem o Nico dá essas aí, pô. Porra, foi duas. Tá lagada, né? E rápido, né? Não. Acabou. Aí. Mano, a Eagle é muito god, né, velho? Como a Eagle é uma arminha que... Porra, que legal, hein? E tão indo na boca do Zayu, ó. Ó, olha aí, que gostoso, velho. Ó, que gostoso. Ó lá! Você viu? Caramba, esse Vitality tá 100% alegrias, cara.